Fala galerinha do YouTube, beleza? Igor Gamer aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje estou com um jogo chamado Inazuma Eleven 2 Blizzard, episódio 4. E eu estou junto com o Biel. E aí galerinha do YouTube, tranquilo? Aqui quem fala É o Biel Gamer. E bom galera, a gente já começou lutando. Então bora aqui. Só de roubar a bola, gente, está fácil. Roubar a bola é fácil, é facinho. Eu não consegui nem mexer o jogador que estão atrás. Sai o Julia Goenji. Mano, ele me deu um ledana. Vai, Julia, faz alguma coisa. Carne. Sempre é especial. Provocando. Ei, vocês disseram que era louco. Igor. Eita, lá vai, não batam. Tô cismada. Bora continuar aqui. Acho que é aqui. A senhora fez no vídeo. Ok. Igor, não tá podre, pode cheirar já. Quem quer mandar um beijo pra mãe de áudio? Mas só tem que ser silencioso. Comprar essas luvas. Gente, não vai ser espaço. Já pegar as coisas, né, Adriano? Meu Deus, tá nessa situação com o celular. Léo. Bora aí. Não, é Luciano. Alô? Por que o nome dele não era Léo? Alô? Não, assim, Léo. Pegar a bola Eu pensei que esse dele. era o nome dele. Carrinho. O bolinho, Lucas, eu preciso. Vamos lá, continuar. Bora lá, galerinha da YouTube. E contratar Shadow. Não acredito. Essa mulher é doida. Por hipnose. Mas hipnose não gosta dela. Por isso que ela é chata. Olha aqui, galera. Beleza. E aí, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Robinho de Tóquio. Tocoio. Numa cidade de Tóquio, conheci uma menina que tinha o mesmo livro que eu tinha. Ela me enganou. Se cantar esse rap de novo, eu vou. Isso não é rap? É a música. É Playtowns, então, se cantar de novo, eu vou tirar você da série. E se eu não cantar, eu vou pegar meu celular. Depé. Certo, me dê meu celular. E nem grave de noite, que tu fica Bora gravando. lá. Eu não gravo, Grava não, olha a risadinha dele. não gravo, eu não gravo, eu não gravo. Eu vou gravar sem tu. Aí é meu jogo. Não. O meu Robocop. Uma cidade toda. E naquela que sem querer eu gravei sem tu. Tô brincando, gravei não. Aquela que eu sem querer eu pulei a margem da Randa. E eu tava num modo história. Tu falou que não era pra eu ir no modo Tocoio. A gente vai contratar Tokyo Go. Eu não... Como você que não consegue cantar aquela Bora música do aqui. Bob Esponja, bem feia. Aí eu também não consigo. Maloqueiro disse. Aqui não disse processo.
Aí, máquina de sem processos é mal. Canta só uma vez. Máquina de sexo. Eu esqueci. Canta alto. Máquina de sexo. Esqueci como é que canta. Ele disse máquina de quê? Não sei, filho da mãe, deixa eu passar. Filho da... Tenho que ir. Tá gravado. Tá salvado. Biel, bora. Ah, você nem ia me chamar. Bora, Só... Biel, rápido. Meu Deus, não tem nada não. Aqui do Dibre. Eu já tô preparando a cerimônia de barra. Esse cara já veio ali. E agora é só fazer. Mano, drible. Usa o Fire Tornado. Usa o Fire Tornado. Usa o Fire Up precisa. Mode. Sabe como é que usa o Fire Up Mode? Não. Nem eu. Go do Fire Up Mode. Na cidade de Tóquio. Não se esqueça do Shadow, Rico, que tu é esquecido. E ainda não se lembra disso. Onde é que tu tem que ir? Aqui, fácil. Como é que tu sabe? Tá bem. Um zóio. Deixa eu ver se eu... Ela me enganou. Catu, bucana natural. Aqui, cheguei. Mesmo assim, eu sou o rei da Glamity. Obrigada, tua madrinha. Dessa vez aí. Vai O quê? pegar água pra tu. Vou continuar, galera. Eu vou deixar Bora. Biel aqui. Eu vou fazer mel. Não se esqueçam que eu não vou. Eu vou contratar Shadow como vocês pediram. Ô, gente, eu vou ter que esperar o Igor voltar com a água que ele é vindo lixo. Ô, gente, eu vou rimando um pouquinho. Eu sou maluco, mano, que assim. Eu sou o melhor, você é o quê? O ruizão que é. Essa água não gelada, ninguém consegue gritar. Tá tranquilo e vai pra cá. Esse é o rap do Guaxinim que vocês vão ter que ver. Tá tranquilo e... O rei da gameplay está aqui, vamos lá. Tá.
gente não vai não pro parque. A gente não vai não pro parque. Que parque? Que vovô disse que a gente ia. Não, ia. Bia, agora. Ai. Não, deixa aqui, ó. Pode deixar. Não. Quebra, tá dizendo. É de plástico. Eu já vi um negócio desse. Começou uma partida, foi. Fui. Segue. Isso não. Eles são extraterrestres. Não. E tocou e eu tá nesse time. Ó. Tocou. Vai, toca. Que dinossauro. Tem um novo cara, bota esse aqui. É Equinox. Ilusão. Não funcionou, mano. Manda esse cara. Até fazer nada. Eita, todo mundo tá cansado. Como assim? O FT tá cheio. Todo Olha, mundo, tem até um o novo cabelo. 4 olhos. Igor, tu vai tocar por 4 olhos. Meu, olha isso. Dança do capiranga. Não, bora logo fazer um gol. Tem um novo cara. Vai, toca pra ele. Ele tem tática de drible, de chute. E eu me esqueci do cara. Olha o quê, mano? Saiu, nossa. Cadê ele? O cara tá ali. Vai, continue. Deixa. Acelerador. Ele tem tática de chute. Tum. Deu calor e o cara é. Tive uma estratégia. Bora lá. Ele tem tática de pegar bola, de chute e de drible. O que a gente vai fazer? Falta? Deixa eu pegar ele. Botar ele aqui. Depois pegar ele de Confirma. novo, botar ele aqui. Confirma. Aí toca aqui pra ele. Essa era a minha estratégia. Ele é japonês. Cadê o Pelé japonês? Meiuca. Fiz uma frente. Tá bom nesse jogo aqui à frente. A treinadora tá dizendo um negócio. E tá muito difícil ganhar desse colégio. Ah, mano, esse jogador é bom. Bia toca pra Goenje. Goiás tá marcado. E aí tá sem TP, não sei porquê o seu Meiuca. Então, Deixa acelerador. Deu errado, mano. Jogador ruim pra vibrar. Eu vou ter que tentar fazer um negócio muito impossível. Não vou deixar que cheguem no Cabeiano. Tá difícil, mano, esse jogo. Ele tá sem técnica. Agora mostra se tá sem técnico ou com técnico, né? Não acho não. Equinose.
É o novo cara. Que nós usamos. A gente vai tentar a técnica dele. Furacão de fogo. Cadê tu, Gui? Pelé japonês tá ali. Mano, ele tem... Tem que ser foda. Não foi, mas não tem nada não. A gente tem que fazer mais uma break, mano. Ou furacão de fogo, ou chute. Se adianta. Kido. Vai logo, Biel. Slide Draco. Hã? Não, isso aí Sabe por que aparece um negócio azul? Por causa que o Kabeyama pode fazer. Boa! Pra Não. defender, é? Não, isso Se ele aparece... estiver no meio. Aqui nós... Dessa vez aqui nós vamos jogar com a bola. Ai. Ai, não para de chutar. Eu acho que eu já sei. Kido. Não vem no toque. Pelé japonês. Pelé japonês perdeu. Fim de primeiro tempo. A gente tem que fazer uma estratégia. Furacão de fogo. Se tivesse fogo, que a gente já tinha marcado um gol. Tá na hora. Tem que botar o Nathan no ataque. O que a treinadora disse? Não, você tem que... Por que o Nathan foi pro ataque? Ela tá pedindo. Não, no lugar de Jack. Quem é Jack? É o Kabeyama. Então tá tudo errado. Somioka vai pra cá. Somioka vai pra cá. Vai, dá... Não, é assim. Fez errado. Nathan, Jack e Kevin. Tem que deixar Kevin aqui no ataque. Jack aqui, que é no lugar de... Olha, entendi. Olha o que tá falando. Tava pedindo isso. E por que tiraram? Não sei. Assim a gente vai ficar em desvantagem. A treinadora tá de brincos com a Eu gente. não sei o que ela tá pensando, mas acho que é uma boa ideia. É mesmo, é uma boa ideia. A treinadora tá certa. Furacão de fogo. Entendi o que a... 100 minutos. E digo ainda. Ela é japonês. Agora eu vou fazer uma técnica muito boa. E é com... Cadê Kinose? Kinose tenta fazer seu gol. Kinose tá difícil de pegar a bola.
Ele deu uns técnicos, eu acho. Usa sua pra gente ver se nós nos arrenda. Tem como defender? Um fantasma. Joga aqui pra Eric. Olha, tem tá vendo? Cadê os caras da defesa? Não deixaram que passe. Aquela japonesa que é tua. Aqui. O que coisa que nada? Carrinho mortal. Toma. Hipnose. Ele corre. Vai dar a técnica dele. Igual a gente pediu pra chutar. Pera. Espinei. Chute. Gol, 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 gol. Fica até melhor o time. Tá gravando. Máquina de sem casa. Pegou a bola. Falta. 2, mano. Eu deixei no chão. Nossa. Máquina de sem processos. Se eu pegar a bola, eu vou tocar um pouquinho. Então, toma aqui. Eu vou de braço sem técnica, que já vai acabar o tempo. E ainda ganhei. Bora aqui, galera. Quantos pés a gente ganhou? 14. Deixa eu ver. Indo não upou. Hipnose upou. Corrigir upou. Aquele bem levou. Então que entra no time. Ai, tô como que entrar no time aí. Não é proibido mulheres. Tu nem lê direito. Agora fica interessante. Tu vai ter que voltar. Pé de pato, eu vou ter que botar. Todas as estrelas eu vou ter. Nem deu pra fazer mais uma break, mano. Aqui não dá pra continuar.
Já vou terminar o vídeo quase por aqui, só estou esperando. Aí contrata Shadow, não se esqueça. Ô, gente, parece que a série acabou por hoje. Não. E espero, vou dar um save aqui. Por causa de Pedro. Ele não deu like. Tchau, gente. A série acaba por aqui. Nada. E nesse save. Igor, tá chato. Pra sair o próximo vídeo tem que estar 7 likes. 7 likes é a meta. Certo, galera? Tchau. Fui.